sua causa, a gasolina super com chumbo vai ser substituída. Agora, a Rede Galp tem à sua disposição uma nova gasolina que faz o mesmo do seu carro, mas é amiga do ambiente. Gasolina super aditivada com o substituto do chumbo. A natureza agradece e para o seu carro é igual.